Acordar é Viver, diretamente da Raízes do Samba, Carnaval 2025. É a força do meu povo a cantar. Raízes do Samba já escolheu seu samba. Escolheu não. Lançou aí para toda a comunidade. Tô aqui com o grande Xandinho Nocera, né? Um dos compositores do samba. Esse grande compositor que trouxe a escola desde o Butantã e está fazendo essa grande ascensão aí da escola. Parabéns aí ao trabalho, Recordar é Viver, sempre presente aqui, né? Desde o grupo especial, Acesso, 1, 2, importante, estão sempre presentes lá no Butantã, né? Como você falou, a gente vem trazendo a escola desde a do Butantã. Às vezes o pessoal fala, poxa, você é doido, faz o samba do grupo A ou Z. Eu faço mesmo com todo prazer, que independente do grupo, todas as escolas têm um sonho, são comunidades maravilhosas e uma hora a gente sempre vai ser recompensado. A gente vem trazendo a escola desde lá do grupo do Acesso de Bairros e agora estreando uma Embi, uma comunidade forte. Tenho certeza que chegou para ficar, com certeza absoluta. Para finalizar, não tomar muito tempo, frase de inspiração desse samba. A frase que eu acho que todo mundo vai cantar e batendo no peito é: de quem é a culpa por te amar tanto assim? Raízes do Samba, és tudo pra mim. Eu acho que isso daí é o que vai pegar e já pegou pelo que a gente viu hoje, né? É isso aí. Xandinho, em nome da Recordar e Viver, desejo muito sucesso, muitas sambas e vitórias aí rumo ao Carnaval 2025. Eu que agradeço mais uma vez. Parabéns pelo trabalho, rapaziada do samba. Vamos acompanhar. Recordar é viver, hein? Tamo junto. É isso. Recordar é viver, porque a melhor escola de samba é a sua. É a sua. Vamos...